Oi, amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E, gente, olha quem tá comigo hoje! Oi! Melzinha, USA, que vocês viram aí, né? Passamos o final de semana na casa linda dela. Inclusive, estamos aqui, ó. Ó, olha, gente, que casa linda! E o que, que nós vamos fazer agora? Procurar os lixos dos vizinhos. Vamos procurar o lixo dos vizinhos com a gente? Gente, a redondeza dela aqui, ó, só tem casa no estilo da dela, só casa maravilhosa. Falei, amiga, por favor, me leva aí pra dar uma voltinha, porque eu acho que os lixos aqui dos seus vizinhos são, só deve ser lixo top. Todo mundo fede achar então, uma bicicleta. Vamos ver, gente, se a gente consegue encontrar. Mas antes disso, já se inscreve aqui no canal, já deixa o seu like, ativa o sininho, siga no Instagram também. E detalhe, também acompanha a Melzinha lá no canal dela. Se inscreva, gente, vamos bater esses 300 mil, amiga. Vamos bater esses 300 mil logo. Eu tenho meio milhão. Ajuda aí, gente, compartilha aí, quase chegando lá. Meio milhão é uma marca. E olha só, a Mel postou muita coisa da reforma na casa dela. Gente, a casa dela tá muito maravilhosa. E agora ela tá mostrando coisas da decoração e tudo mais. Ai, gente, muito linda, amiga. Parabéns, você merece. Essa casa é um sonho. Olha aí, gente. Muito obrigada. Nunca percam a esperança. Tá? Nunca percam a fé de vocês, trabalhem bastante que os sonhos se realizam, tá? É o que eu sempre digo, aqui nos Estados Unidos é muito bom, né? Porque é um país onde se você trabalha muito, você consegue conseguir as coisas, né? Às vezes demora, mas dá certo. Gente, a Mel me falou muito sobre a organização financeira que ela fez pra poder comprar essa casa. Eu vou me inspirar nela, gente, porque é igual ela fala, não importa o quanto você ganha, que importa o quanto você gasta. Se você tiver um foco, gente. Então você tem que trabalhar com budget, tipo, eu quero isso, eu preciso de tanto. Se sobrar dinheiro, depois que você juntar pro seu gol, aí você compra uma blusinha. Exatamente. Se não, não. Tem que ter foco mesmo, é igual a gente tava conversando. Se você tira, sei lá, um pouquinho pra fazer uma viagem, um pouquinho pra comprar, sei lá, um relógio, aí você já tá desfocando, gente. É, né? Só do primeiro é a meta. O que sobrar, aí sim você gasta. E é igual a minha fala, se eu conseguir, todo mundo consegue, gente. São tudo, eu sou pior. Trabalhar, focar e correr atrás. E é isso. Bora lá procurar esses lixos nessa rua aqui nessa vizinhança maravilhosa. Gente, eu já tô vendo ali na frente uma cadeira ali, ó. A cadeira de quê? A cadeira de piscina. Olha a casa. Olha, gente. Ah, mas tipo assim, né? Uma reforma, né, gente? Teria que dar uma boa reformada nela. Tem uma outra coisa aqui do outro lado. Enquanto isso, vou mostrando pra vocês as casas, gente. Pelo amor de Deus, que casas. Olha aqui, ó. Tem mais aqui. Peraí que eu vou descer lá pra mostrar pra vocês, gente. Vamos lá comigo. Olha que dia lindo, gente, que tá hoje. Nossa, tá muito gostoso. O que que temos aqui? Olha dessa casa aí, ó. Tem uma mulher ali, gente. Ah, não, tá muito ruinzinho, gente. Olha, não. Esse aqui tá... Ó, duas mesinhas de cabeceira. Mesinha de... do lado da cama. Olha aí. Ó, até que a mesinha aqui na parte de cima aqui tá boa, gente. Ó, pra dar uma reformada. E aqui atrás tem um espelho. Só que eu tô vendo lá naquela casa, tem umas cadeiras lá, ó. Aposto que a mulher também vai colocar no lixo. Mas é isso, bora andar mais. Ó, terça-feira, o povo tá que trabalha aí, ó. Amigos, vizinhos aqui são de boa? Tudo? Tudo assim, tranquilo. O povo que tem tempo, viu? Que é um povo que adora cuidar de... Olha esse senhorzinho aí, rapando a grama. Deve ser o dono da casa, né? Ele mesmo deve estar cuidando aí, ó. Os donos das casas, eles ficam aqui namorando seus jardins. Gente, mas são muito lindos. Essa, é muito grande essa parte, até chegar lá na casa, ó. A frente, tem o quintal. É, o quintal da frente. Essa casa aqui da esquina eu também acho linda, viu? Olha como é que é o jardim deles aqui, essa ponta aqui. Eles são muito caprichosos com jardim. Tô impressionada. Olha, gente. Eles, os americanos do lado ali de casa, eles falaram: ah, minha grama tá menos verde do que a do vizinho. Igual falam no filme. Aham. Eles se preocupam realmente com isso. Com a grama do vizinho. Olha isso, cara. E no inverno, tudo fica sequinho, né? No outono sequinho, no inverno branquinho, né? De neve. É, branquinho de neve. Ah, não, é aquela ali que eu gosto, aquela ali. Olha que bonito que é esse jardim. Achei lindo, ó. Nossa, eu vi essa casa quando nós estávamos chegando, gente. Eu apaixonei com ela também. Olha que linda. Olha como é bem feitinho isso aqui, ó. Olha essa entrada. Tem uns leãozinhos ali, ó. Cara, muito lindo. Parece coisa de filme mesmo.
Eu tô muito atleta aqui, todo mundo dá umas caminhadas. Olha! Eita, amiga, acho que no lixo mesmo não vou dar sorte, não, hein? Vamos pra parte do outro lado. Bora. Achei, gente, mais um. Uma estante. Só que ela tá toda quebrada, gente. Ô, dó. Nossa, não tô tendo sorte, hein? Que é isso aqui, ó? Deixa. Olha que. Gente, eles são muito organizadinhos, ó. Eles deixam até os parafusos. Tem outro lá, vamos lá, ó. Tem outro lá, gente. Vou a pé, vou a pé, vou a pé. Acho que esse eu vou dar sorte, hein? Gente! Amiga, não mostra, não mostra pro meu canal. Gente, olha isso aqui. Amiga, tô chocada. Essa aqui é boa. Essa aqui, olha, tá em pé. Gente! Amiga, é sério, essa aqui tá ótima. Nossa, que linda! Meu Deus, branquinha. Ô, gente, só limpar. Gente, tô chocada, amiga. Aí depois você pensa aí, vai colocar lá no seu basement, ó, dá pra guardar um monte de coisa, ó. Tem um banquinho, espelho. Olha, tem um monte de coisa aqui. Uma garrafa de pimenta. Meu Deus, ó. Eita. O que mais, gente? Tem aqui. Acho que esse aqui é alguma coisa que quebrou, né? De decoração. Tem as coisas de decoração aqui, gente. Olha. Ai, que bonitinho de colocar no jardim isso aqui, ó. Olha isso aqui. Ah, oh, peraí. Tem um trem aqui, ó. É uma sereia. Olha, olha, gente. A estátua de sereia. Gente, amei esse lixo. Cara, sério, eu tô apaixonada com essa cômoda. Essa direitinha, essa limpar mesmo. Se fosse lá na minha cidade, eu iria levar. Sim, com certeza. Deixa eu ver, ó. Na esquina é nada não, gente. Perfeita. Amei. Ai, gente, amei. Vamos ver se a gente acha mais. Gente, olha que casa linda aquela ali. Parecendo as casas lá do Tennessee, que a gente foi nas montanhas. Nossa, aquela varanda. Que sonho. E, tipo assim, a varandinha. Tem aquela estrela ali que eles são veteranos de guerra? Cadê a estrela? Tá da cor da madeira. Sim, lá. Tá da cor da madeira. Quando você vê essas estrelas, tem muitas casas que tem essa estrela, quer dizer que eles são veteranos de guerra. Que legal, não sabia não. Olha essa. Cara, muitas casas, muita cara das casas do norte. O lixinho pra você ganhar dois, um atrás do outro. Ué, amiga, é o mesmo lixo. Ué? Voltamos no mesmo, amiga. Meu Deus do céu. A Mel tá até esquecendo, gente. Ó, passando por aqui agora. É o mesmo, mulher. Ai, meu Deus. Gente, é porque ela tá perdida. Ela falou que não sabe onde que ela tá. Não sei direito aqui, não. Olha essa casa, gente. Que maravilhosa. Meu Deus, é uma mansão. É muito grande. Aquela ali, você vai achar a cara dele. Quem? O Carlinhos? A Lei, né? Ele tá olhando umas casas por aí. Eu falei, olha, aquela ali é a sua cara. Mas tava vendo, já não tá mais não. Nossa, ela é muito linda. Aquela ali é bem bonita, quer ver? É diferente também. Ó, gente, vamos ver aquela ali. Eu filmei, vou achar ela tão linda. Olha quanto que essa pessoa gastou. Nossa, essa casa tá muito parecendo as casas da Flórida. Né? Uhum. Achei linda, adoro as casas da Flórida. Que linda! Que essas pedrinhas ali. Sou apaixonada. Essa aqui é cara, essa casa aqui, do norte. Essa aqui também, ele sai lá de um lado e do outro. Que você consegue ver, ela é aberta no meio. Olha, ela, essa também me lembra a casa da Flórida. Eu gosto das casas da Flórida. Nossa. Olha essa aqui. Essa aqui é a casa do norte. Tá pedra ali. Ai, essas casas com tijolinho assim, me lembra muito a época que eu era faxineira aqui no norte, cara. Muito, limpar muito essas casas desse modelo assim. Com as pedrinhas. Com as pedrinhas. E olha que rua tranquila, gente. Todas as ruas, né? Muito tranquila. Olha, e esse lixinho pra você, que é um negócio, acho que de mangueira, não é? É de mangueira. Ali, gente, olha. É de enrolar a mangueira. Mas tá sem a mangueira, então. É pra quem tem a mangueira sobrando aí, né? Não é nosso caso, gente. É, gente, acho que já chega de lixo. Acho que não vamos encontrar mais nada. Vamos passar ali na praia, sabe, pra você ver ali? Vamos! Quer 10 minutos daqui?
E a água é boa? Você já foi nela? Já nadou? Eu fui lá só pisar semana retrasada lá, porque eu nunca morei perto da praia, eu fiquei toda empolgada. Eu fui lá e vou pra praia. Nossa! Eu pisei bem geladinha, mas agora... Da agora pra, no final, assim, mais quando o final do verão já dá pra entrar, né? Agora já dá. A partir desse final de semana que supostamente é a abertura das praias, que agora é que abriu as praias, né? Aí outra da estrela. Outra estrela, eu vi. Agora eu já sei. Agora, nossa, essa é linda olhar, demais. Vou lembrar. Com certeza. Tudo patriota aqui, né? Tudo, as é verdade. Tudo. Todos. Acho isso muito legal aqui nos Estados Unidos. Muito top. Vou botar no de pesca, eu também não sei chegar. Não sei nem andar em círculo, quanto mais alto. Olha, gente, a mulher fazendo a caminhadinha dela. O cachorrinho, que fofura. Bike. Dá 14 minutos. Gente, encontrei aqui, ó. Cadeiras. Será que estão boas? Ah, essa tá quebrada. Essa aqui quebrou. Aí jogaram todas fora, apesar que aquela ali também, ó, tá bem caidinha. Essa aqui também tá quebrada, gente. Ai, que pena. Acabou, não tem mais não, ó. Acho que hoje não é dia do lixo. Nossa, gente, que mansão linda. Olha aqueles painel lá de energia solar, gente. Olha que chique. Gente, olha aquela ponte ali, como ela é alta. Olha o mar. Pertinho da praia, gente, que a Mel mora. Eu nem sonhei morar perto da praia, sou tão realizado, tu nem imagina. Nossa, tendo uma piscina daquela, morando perto da praia, olha que delícia. Vem na praia, dá altos mergulhos, volta pra casa e tira areia na piscina. É o que a dona da casa falou que o pessoal dali faz. Eles acordam de manhã, vem pra praia, aqui pra Ocean City. E detalhe, ficou na piscina. Gente, que top! Olha isso! Que lindo! Uma zona gigante, cheia de coisa pra criança. Que massa! Nossa, que lindo! Como que chama essa cidade aqui? Ocean City. Ocean City! Olha as casas, gente! Ó, tem um parque ali, que top, vocês meninos ver se vocês ficar. Tem uma roda gigante ali, tô vendo uma outra aqui, ó. É, tudo na frente da praia, o calçador cheio de brinquedos. Olha as bandeiras dos Estados Unidos aí, gente, pendurada na rua. Que massa. Ó, Sherry Williams, loja de tinta. Olha que bonitinha essa lojinha de coisa de praia, de piscina. Aqueles carrinhos é útil pra levar pra praia com aqueles pneus. Nossa, é mesmo. Vou até baixar aqui pra vocês verem, gente. Olha aí. Que top aqueles carrinhos. Não fica. É fácil puxar na. Você coloca tudo, a cula, as cadeiras. E a rodinha é mais pra areia mesmo. Grossa, né? Porque eu tenho um carrinho que, nossa, não dá não. A gente tem que carregar na areia. Eu tinha o cooler com umas rodinhas que é só afundar, mas dava mais trabalho. Nossa, aquele ali é muito top, amei. Chegamos na praia, olha o ônibus, gente. Ó, vixe Maria, tá fazendo a manobra ali, ó. O negócio tá raspando no chão lá, ó. Eita! Você já pisou no mar de New Jersey? Não, acho que não. Nunca pisei no mar de New Jersey. Vamos lá pisar no mar de New Jersey. Gente, desceu uma turma do ônibus ali. Parece até uma excursão. É muita gente mesmo. Nunca tinha visto tanta gente assim. Meu. Indo pra praia, sério? Vocês não têm noção, não. Olha lá, eles devem ter vindo de longe, né? Com certeza absoluta. Ou eu podia ter olhado a placa do ônibus pra saber de onde que são. Olha lá. Tanto de gente. E aqui já tá liberado, Mel, andar sem máscaras. No cassino, tanta gente sem máscara, eu fiquei surpresa. Olha na pizzaria, gente, que legal. Olha aí a muvucona. Ai, que lindo. Hoje doce. Gente, os meninos vão ficar doido, Mel, ô dó. Tô falando pra você não ir embora, já falei. Gente. Olha que é quase um Santa Nossa, Mônica. Que lindo! Meu Deus! É muito gostoso aqui.
Ah, não. Tô apaixonada. Tá vendo? Fica. Cheio de lojinhas. Eu amo andar nessas lojinhas, eu sim, parei, gente. Agora, eu vim. Olha aquela casa lá, não sei o que que é, mas tão lindo. Olha isso. Cara. Quer andar pro lado? Vamos. Desce, até esse ponto é porque ali aglomerou muito ali. Ai. Trancaram a porta. Ó, o homem correndo ali com a câmera. É blogueiro, blogueiro. Youtuber. Com certeza. Assim que ele desligar a câmera, ele caminha. Ó, camiseta R$9,99 ou 2 por 15. Promoção. Ai, gente, ó, um negócio ali de comida, tô vendo batata frita. Olha aquela montanha russa. Meu Deus. Ah, não. Tô chocada, como que aqui é legal? Do lado da sua casa, amiga. Só vim fazer exercício, ó. Meu Deus. Vim fazer exercício. Que legal isso aqui de madeira, gente. Parecendo mesmo Santa Mônica, eu vi nos vlogs da Adeline. Eu filmei lá, não me assiste você, né? Bem aí, não. Vídeo, não. Te peguei agora que você não. Você foi pra Santa Mônica? Quando? Não lembro. Na virada do ano, que eu fiquei em Las Vegas, depois fui pra Santa Mônica. Gente, eu não lembro. Amiga, desculpa, minha cabeça não tá boa. Gente, eu não lembro da Mel em Santa Mônica. Chocada, Brasil. Ah, não, lembrei. Lembrei! Melhor youtuber que a Fabi. Cara, eu lembrei agora. Eu vi nos seus stories. Eu vi, gente, é sério. Eu lembro que ela foi passar lá. Foi só você e seu namorado. Foi aí, falei? E olha a praia cheia. Ó, cheia de jovens. Adoro jovens. Cheio de jovens americanos. É, gente, aí, cheio de jovens. É. Jovens pra todo lado. Salva-vidas. Eu não. O que quer dizer? Verde e laranja. Aqui pode, aqui não pode. Não é verde, é que sinal que você pode ir. Gente, vamos ver se a água é fria. Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Ai, Jesus. Que água congelante é essa? Socorro, Brasil. Meu Deus. Chega, chega. Não, meu Deus. Meu Deus! Quentinha. Gente! Socorro, tá doendo. Olha lá, duas, três pessoas na água só. Olha aqui. Só isso aqui na água, gente. Não dá, a água aqui é muito fria. Bora pra Flórida, amiga, pelo amor de Deus. Gente, lá vai eu aqui, ó. Achei um lixo aqui. Nossa, amiga do céu! Cara, tá muito novo esse sofá. Eu tô chocada, Brasil, olha. E tem outro ali, eu vou lá mostrar o outro pra vocês. Gente, eu tô chocada, passada. Olha aqui, é o sofá cama. Gente, olha isso, eu tô no meio da rua aqui mexendo no lixo. Chocada. Amiga, pera aí que eu só vou mostrar o outro ali. Gente. Ó, o senhorinha, senhorinha. Com licença, excuse me. Gente, olha esse. Gente do céu. Tá bonitinho também. Amiga, tá novo, sério. Sério. Deixa eu ver se ele é sofá-cama. Esse também é sofá-cama. Meu Deus, tô chocada, Brasil. Gente, olha isso. Amigo do céu. Olha, gente, essa casa aqui, ó. Tá pra alugar ainda, ó. Cheio de casinha pra alugar, casinhas de férias, gente. Olha que legal. Gente, quem diria, hein? Achei que nós não íamos ter sorte de encontrar lixos, né? Porque não tava tendo muito por aqui. Mas, gente, eu tô chocada com aqueles dois sofás. Eu tô chocada, passada real. Amiga do céu. Maravilhoso, até pensei em pegar. Amiga, filma lixos daqui, que aqui vai ter coisa boa. Fica filmando. Vou fazer. Entendeu? Quarta, por favor, eu adoro. Quarta-feira agora é o do lixão. Gente, eu adoro assistir esses conteúdos de lixo, sério mesmo. Vou catar os lixos pra postar no meu canal.
Eu falo com a Mel, mesmo depois de eu morando tantos anos aqui nos Estados Unidos, eu não acho normal ver esse lixo, coisa nova no lixo. Não acho, não me acostumo com isso. Porque as pessoas colocam muita coisa muito boa no lixo, muito, né? Gente, um sofá daquele na loja, amiga, acho que é $1,000, porque ele é sofá-cama. Pra mais, né? Uhum. Gente, $1,000 jogado no lixo. No lixo. O caminhão vai passar ali e vai triturar aquele sofá, vocês têm noção? Tem que ter noção pra pegar antes. Poxa, gente. Eu vou ficar de olho, eu tô de olho, na verdade, porque eu quero uma bicicleta, né? Aí. Porque geralmente quando começa a esquentar aqui, o pessoal troca muito essas verdade. Coisas. E bicicleta é uma coisa que não é cara aqui nos Estados Unidos, o pessoal sempre troca. Eu, como não tenho nenhuma, tô só de olho procurando uma bicicleta. Vou achar. Gente, chegamos aqui na casa da Mel, agora vou finalizar esse vídeo, que daqui a pouquinho tem que arrumar minhas malas pra ir embora, mas antes, claro... Eu convidei pra ficar. Gente. E eu falei pra ficar, venha pra ficar, fique aí um tempão. Vontade não falta, ainda mais que, gente, naquela negócio ali da praia, nossa, eu apaixonei por aquele lugar. Eles iam amar. Mas não vai faltar oportunidade, não vai, amiga. Você em breve sempre, voltaremos. Gente, a gente às vezes demora, mas a gente sempre se encontra. É verdade. Agora ela que tá me devendo visita, que eu já vim na casa dela duas vezes. Fui no apartamento e vim aqui. Então agora ela que precisa ir lá em casa, na Flórida. Prometido. Ó, tá gravado. Forever. Joel, sister. Isso mesmo. Olha meu cachorro maravilhoso. Meu cachorro gente, maravilhoso. Eu tava doida pra ver ele. E ele não morde, não? Ele é um amor. Ah, eu tenho medo, gente. Eita. Ele é grande, ele é quase do meu tamanho. Você tá doida? Vou esperar a Mel ir lá. Olha lá. Gente, ele parece um urso. Você tá doido? Não vou lá agora, não. Ai, mas ele é mansinho. Vou lá, então. Eu tô com medo, gente, porque eu sou estranha, né? A Mel já é vizinha. Nossa, eu nunca vi um cachorro assim, não, gente. Gente, e aí? Ele é urso? Amiga, socorro. Ele não faz nada. Ai, ai. Ai, nem me deu confiança. Ainda bem, nem me deu confiança, que eu tava com medo. Ele é maravilhoso, esse cachorro. Ele é muito grande, cara. Ele é maravilhoso, esse é o mais lindo. Esse eu queria pra mim. Nossa, gente, oi. Esse eu queria pra mim. Meu Deus, não, que você fica lindo. Você fica parado com a mão, ele vem pra mão. Ah, ele é muito calminho, gente. Ele não dá muita trela, não. Ah, e a Mia com ele, como é que é? São amigos já. Ai, muito lindo. É, aqui ele fica aberto. Tem a mãe dele, que é uma clarinha, loirinha, eu ia dizer, que é menorzinha. Mas ela não é muito social. Ele com a garagem aberta, ele entra e senta dentro da garagem. Oh. É porque a outra, que era dona dessa casa, ela já deixava comida e água pra ele ali na garagem. Oh. Então ele já vem, já procura os comidinhas dele. Ele acha que ele é o dono da casa. Oh. E eu adoro ele. A porta aberta, ele vai estar lá no seu sofá. Eu adoro ele. Toda pra pegar pra mim esse cachorro. Gente, então, ó, se inscrevam lá no canal da Mel. Vou gravar um vídeo de lixo igual a Fábio. Vai ter vídeo lá. Também segue ela no Instagram, Melzinho USA. Que baixo. Gente, é quase igual do mesmo tamanho. Melzinho USA no Instagram, Mel USA. Melzinho USA no Instagram, Mel USA aqui no YouTube. Se inscreva lá no canal Obrigada, dela. Obrigada, viu, Fabinho? Tá bom, gente? Fica aqui. Obrigada, amiga. Fica. Recepção. Nota 10. Não quer 10, ficar, não. Amém, gente, não. Que não. É um pretexto pra mim voltar. É, pretexto. Volte. Gente, um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.